O governador Romeu Zema, ele voltou a afirmar que vai seguir as orientações da Organização Mundial de Saúde. Assiste comigo. Quero lembrar que em Minas Gerais nós estamos adotando as melhores práticas, aquelas recomendadas pela Organização Mundial da Saúde e já adotada em países desenvolvidos. Queremos, em primeiro lugar, a preservação da vida. Mas compartilho da preocupação do presidente Bolsonaro com a questão econômica. E, muito provavelmente, o Ministério da Economia deverá estar propondo algumas medidas visando a preservar os empregados e também os empregadores. Vamos ter, caso essa situação perdure, uma queda na arrecadação de ICMS da ordem de 7,5 bilhões de reais.